Boa noite. Hoje o programa Olhar Cidadão vai conversar aqui sobre projetos culturais, basicamente sobre teatro e um pouco também de dança. Os nossos convidados hoje são o ator, não dispensa apresentações, Antônio Pedro, o Marcos Moraes, que é o coordenador de dança da Funarte, o Eric Paiva, que é aluno do curso de filosofia, está no quinto período aqui da UERJ, e Cristina Pereira, também conhecida, né, que é a coordenadora de teatro da Funarte. Vamos ver um pedaço, um vídeo que nós fizemos sobre teatro e políticas culturais. No meio da confusão e corre-corre da Avenida Rio Branco, no Teatro Glauci Rocha, existe um lugar onde o barulho não chega. É uma aula do Laboratório do Ator. O projeto desenvolvido ano passado pela Funarte visa o treinamento e reciclagem dos atores profissionais. Deixa o pé enterrar no chão, a cabeça ficar lá em cima. A Funarte criou esse espaço que busca assim, profissionais que trabalham com determinadas técnicas e aí trabalham em módulos, normalmente num período de 2 meses, enfim, que dê para fazer um trabalho com uma continuidade e oferece para a classe artística. Precisa corrigir um pouquinho a base, os pés. Da Máscara Neutra ao Clown é uma das oficinas oferecidas pelo projeto. Nesta aula, o professor Luiz Igreja, que faz parte da Companhia dos Gestos, busca a conscientização do corpo do ator como um todo. Um ator que trabalha de forma integral entre corpo, voz, né, face, e que não fique restrito a uma visão meio de uma telinha. Né, uma oficina então, que começa com essa questão da máscara, depois segue pelo universo do palhaço, que é o universo do cômico. É uma oficina no qual vai se propor uma descoberta pessoal do seu palhaço. Recém-formada pelo Unirio, a atriz Cecília Vaz viu no laboratório do ator uma forma de dar continuidade aos seus estudos. Surgiu a oportunidade desse curso, que é super legal, que é um curso de reciclagem. E trabalho em uma linguagem que me interessa, já trabalhei na universidade, a linguagem da máscara, do clown. Então achei bem interessante fazer esse caminho da máscara neutra até o clown, que seria a menor máscara. Josué Soares, que é ator há 28 anos, tem razões especiais para estar aqui. E essa oficina, para mim, tem dois objetivos bem definidos. O primeiro que eu estou numa montagem, estou começando a montagem de um novo espetáculo, onde eu tenho um personagem que é um clown. Então essa oficina ela vem sistematizar, vem me fazer recordar uma série de exercícios, né? Me preparar para poder trabalhar com esse personagem. E o segundo motivo é que eu adoro mágica, eu adoro máscara. Em 2004, foram oferecidas 6 oficinas, que tiveram participação de 205 atores. Neste primeiro trimestre, estão sendo realizadas 2 oficinas e todas são gratuitas. Para se inscrever, é preciso ter o registro de ator profissional. A história de uma mulher cachorra, perversa e vil, que alugou um marido para se tornar Miss Brasil. Quem pensa que a vida de ator é só glamour e fama, está muito enganado. Até chegar ao palco, o ator passa por muitas dificuldades. A nossa profissão não tem um aparato financeiro, legal, um aparato em todos os sentidos assim, que a sociedade não está envolvida no processo artístico como um todo. É uma corda bamba mesmo. Você não tem uma estabilidade, né? Você não tem uma segurança, você não sabe o que vai chegar no final do ano, você tem férias, você tem 13º, não tem nada disso. Você tem que estar sempre em movimento, fazendo um espetáculo, fazendo outro, enfim, cada um, né, descobre meios, enfim, formas, mas de estar sempre passando de um trabalho para o outro, de um trabalho para o outro. Mas todo o esforço vale a pena. Estamos conseguindo, né? Estamos conseguindo porque a arte cresceu muito,
se desenvolveu muito e o Brasil hoje a gente pode estar orgulhoso dos nossos artistas, da capacidade dos nossos artistas de estudar, de se desenvolver, né? Cristina, a Funarte evidentemente deve ter tido alguma mudança nessa nova direção, né? Certo. Na fase da administração do Antônio Gilberto Graça. Gil, como ministro, e do Antônio Graça aqui no Rio de Janeiro. Qual é a política da Funarte para teatro? Tem alguma política específica para o Rio de Janeiro ou vocês estão trabalhando no Brasil? Olha, a nossa política é a nível nacional, né? Tanto para teatro, quanto para dança, quanto para música, artes plásticas, livro, publicações, etc. É uma política nacional dentro da gestão do Antônio Grassi. A gente, claro que a Funarte, ela tem algumas representações no Brasil, né? Nós estamos aqui no Rio de Janeiro, no prédio ali do Gustavo Capanema, com os teatros nossos, que são o Teatro Glaucio Rocha para teatro e o Teatro Cacilda Becker para dança. E a Casa Pascoal, que vai ser aberta agora, com o Teatro Duse, em maio. Mas nós temos a representação em São Paulo, a Funarte em São Paulo e a Funarte em Brasília. E agora, recentemente, uma representação da Funarte em Belo Horizonte, né, Marcos? Na Casa do Conde, né? Nós temos uma representação, a gente tem representação no MINC em Recife. Que outros lugares tem representação no MINC? Porto Alegre vai se abrir uma. Vai se abrir uma em Porto Alegre. Quer dizer, todos os programas da Funarte são programas a nível nacional. Certo. Todos. O programa principal que nós temos nesse momento, novo, novíssimo, saindo do forno agora, é o Prêmio Miriam Muniz de Fomento ao Teatro e o Prêmio Klaus Viana de Fomento à Dança. Esse é o edital que deve sair agora na segunda quinzena de março e é para 5 regiões do Brasil, assim como foi a caravana do ano passado, né? Em 2004, houve a caravana tanto para teatro quanto para dança. Então, a política sempre a nível nacional, sempre procurando abranger 5 regiões, né? No caso da caravana eram as regiões, minha divisão regional era a divisão geográfica do mapa. Hoje, desse novo edital de fomento, a divisão da região não vai ser exatamente como está no mapa, mas vai ser uma divisão de grupos regionais, né? Para que a gente achou, pela experiência da caravana, que seria mais interessante esse tipo de divisão. Então, toda a política da Funarte para teatro, para dança, para tudo é a nível nacional. E qual é a finalidade dessa proposta? Dessa proposta? De financiar esses grupos para apresentar as peças em vários locais. Né? É assim, a caravana, que nós pretendemos ter outra edição da caravana no segundo semestre desse ano, possivelmente mais para o final do ano, a caravana é um projeto de circulação. São pessoas que já têm seus projetos prontos, seus espetáculos prontos, tanto de teatro quanto de dança, e fazem então a circulação desses espetáculos. Há um edital aberto, todas as pessoas se inscrevem, há uma comissão, né, que vai votar nesses projetos, isso já aconteceu no ano passado. E no ano passado, na caravana, nós tivemos, Marcos, me ajuda aqui, nós tivemos, os números são bastante altos, né? Nós tivemos, por exemplo, só no Sudeste e Sul, nós tivemos 656 inscritos, né? 326 de teatro adulto e 192 de teatro para infância e juventude e 138 de dança, né? E os premiados, nós tivemos 80 premiados de teatro. Né? Isso era um projeto de circulação. Uhum. O projeto de fomento já é diferente, é para produção de teatro e para consolidação e manutenção dos grupos e companhias. Tá, é uma verba, é um prêmio. Tá, esses grupos e companhias geralmente já são formados ou existem pessoas que formaram recentemente um grupo e aproveitam essa oportunidade para concorrer para a caravana? Podem ser grupos novos. No caso do fomento, é necessário que a companhia ou o grupo tenha pelo menos 2 anos de funcionamento, de atividades. Para a dança também, né, Marcos? É, também. A gente está com esse programa, a gente está apoiando o trabalho profissional de companhias e grupos, né? Então, existe uma necessidade que se comprove que é uma companhia que existe, que está aí já trabalhando há algum tempo. E a ideia do fomento aí, que a gente está fazendo essas duas modalidades, na modalidade apoio à montagem e na modalidade apoio à manutenção e consolidação, ele vem justamente para dar a possibilidade dessa produção continuada. Então, o privilégio, digamos aí, a direção, o foco, está em pessoas que estão pesquisando linguagem, que estão desenvolvendo o trabalho de pesquisa de linguagem continuada, que tem uma certa estabilidade, uma continuidade. Certo. No caso do fomento, por exemplo, existem diversos patamares, né? Cada região, cada grupo regional
tem patamares, patamar A, B, C. Então, a pessoa, quando se inscreve, quando escreve o seu projeto, escolhe qual é o patamar financeiro que o seu projeto está mais adequado, né? Claro que esse valor, ele pode, às vezes, ser um valor de produção total. Conforme o grupo, conforme o trabalho que eu vou produzir, eu posso até, com esse prêmio, produzir totalmente. Mas, se eu precisar de mais dinheiro, é claro que é um prêmio apenas. Inclusive, a prestação de contas é só um relatório. Não interessa se eu usei isso no cenário, se eu usei na divulgação, como é que eu usei essa verba, porque essa verba é um prêmio. Então, você, portanto, pode usá-lo para produzir, como você pode ser uma parte da tua produção. Não existe um compromisso de ser um dinheiro da produção total. Ela é uma parte da tua produção, é um plus que você está ganhando. E essas peças, elas precisam ser brasileiras, elas têm que ser novas, elas podem ser novas, elas podem ser... vai haver um intercâmbio cultural, não sei se um grupo do Nordeste pode querer participar de uma caravana aqui no Sudeste para trazer... alguma parte da cultura deles para cá? Isso quando for a caravana nacional, né? Porque a caravana, nós fizemos a primeira edição da caravana, ela foi feita, cada um viajava dentro da sua própria região, né? A ideia é fazer mais tarde a caravana nacional, onde vai haver um cruzamento das regiões, mais ou menos como era o antigo projeto Mambembão. A ideia é partir gradativamente para essa caravana a nível nacional. Antônio Pedro, e essa proposta, você acha que ela é só boa para produtores, para atores, ou você acha que a população acaba recebendo benefícios dessa... É claro que a população recebe, porque ela recebe o nosso produto feito graças a esses incentivos, né? E eu acho que está bem bolado ter um fomento à produção e um fomento aos grupos. Porque um grupo parado custa dinheiro. Um grupo parado tem que pagar o contador, tem que pagar o aluguel, tem que estar com as suas certidões todas negativas, porque só pode entrar em edital se você tiver com sua documentação toda em dia. Então, tem que estar com tudo pago. Você tem que ter um boy, você tem que ter um escritório. Um escritório custa dinheiro. E a gente fica botando o bolso. Então, se tiver, de repente, um incentivo que pague o nosso escritório, vai ser um alívio. Né? Você já fica tranquilo com relação a essa infraestrutura que você é obrigado a ter, para poder se manter vivo, mesmo parado. Né? Isso é bom. E eu ouvi também o Graça falar uma vez de um incentivo também à parte de memória. Exato. Não é? Que isso não seria só o fomento a espetáculo, mas também, de repente, um dinheiro para, por exemplo, para você... Nós temos, por exemplo, queremos fazer um DVD do nosso trabalho nos últimos anos. São 3 DVDs dentro de uma caixinha, com tudo, etc, etc e tal. E que já está orçado, está tudo. E para nós seria interessante fazer esse DVD. Porque mostra um trabalho de anos, né? E nós temos todo o material já. Nós já produzimos 3 programas de televisão com o nosso trabalho, né? Mostrando o trabalho. Mas o programa de televisão é um formato. Nós queremos fazer um formato melhor, que apresente não só making off e o espetáculo em si, as ideias, as trocas, etc. e tal, né? Mas também que tenha um nível, por exemplo, de documentação mesmo. Quer dizer, nós, por exemplo, fizemos a Eletra na Mangueira, que virou uma ópera popular. Então, a gente tem um libreto, a gente quer publicar o libreto junto com o negócio, a partitura, entendeu? Tá, isso seria uma coisa interessante de ter. O Graça tinha me falado disso aí, parece que vai ter. Isso é um projeto do Centro de Artes Cênicas, né? Só a gente precisa obedecer determinadas regras televisivas, vamos precisar de um intervalo rapidinho, e nós voltamos já e vamos falar sobre essa questão de incentivo, que acredito que a Cristina possa falar um pouco mais. O programa Olhar Cidadão volta dentro de instantes. Voltamos com o programa Olhar Cidadão, hoje conversando sobre política de cultura ligada a teatro. Antônio Pedro, o Brasil, infelizmente, ainda não valoriza a memória como muitos países valorizam, né? Temos trabalhos que já foram feitos, atores que fizeram trabalhos e que hoje em dia estão perdidos. E você estava falando no último bloco exatamente do trabalho que você está fazendo, que gostaria de guardá-lo em DVD. O que acontece também, quer dizer, nunca houve essa preocupação, né, no Brasil. Você, fotografias e tal, depois mesmo assim você tem que catar para você levantar a coreografia de um grande ator, de uma grande atriz, você tem que catar nos arquivos de jornal, etc. e tal. Nunca houve assim uma preocupação real.
Quer dizer, a própria, na época que era Fundacem, na SEM Fundacem, havia um lugar para isso. Eu me lembro que tinha um lugar para isso, mas qualquer uma coisa modesta. O que acontece que ultimamente, com a tecnologia, com o vídeo e tal, né? O vídeo digital, é fácil para as companhias terem esse registro, pelo menos pessoalmente. Isso é para alguém com a câmera registrando as coisas, entendeu? Porque a gente tem agora essa vantagem, né, tecnológica que não tinha antes. O equipamento era muito caro, de difícil operação, né? Você tinha que ter, enfim, melhorou bastante, melhoraram as condições de você produzir documentários sobre o seu próprio trabalho. Então, e nós temos feito isso sempre com o nosso trabalho, mas e conseguido com apoio da TV Senac, né? Fizemos 3 programas de televisão sobre o nosso trabalho, com apoio também, eles pagaram a edição. Né? Enfim, hoje está com a mais facilidade de se reunir esse material para memória. Eu tenho a impressão que, de qualquer maneira, eu acho que precisa uma política específica para isso, entendeu? Com alocação de recursos para esse tipo de coisa. Para quem tem, hoje, por exemplo, já tem ali no Canal Brasil, está fazendo uma série de programas sobre teatro, sobre grupos, né? O grupo do Kiki já foi, do pessoal do Armazém, né? Com o Eduardo Moscovici entrevistando, etc. Tal. É um trabalho que é bom ter. Né? Tudo que se possa registrar de memória, a música, né, brasileira, tem, né? Se a gente tivesse mais memórias do Cartola, do Nelson Cavaquinho, né? Não tinha também, né? Quem ia filmar tinha que pegar uma câmera de 6 milímetros magra para poder tirar o som. Agora não, né? Um microfone desse tamaninho consegue reproduzir um som bastante razoável. E você consegue ajustar essa qualidade também hoje em dia com informática, né? Quer dizer, mesmo que o som não seja... Não seja bom, é bom, você consegue... Tem incríveis, né? Você afina um desafinado, não... Só os recursos são enormes, né? Mas, Cristina, a Funarte tem ou pretende ter? Quer dizer, o Tônio Grassi tem... O Marcos estava me falando agora, nós estamos conversando agora, tocando uma ideia, que dentro desse programa de fomento, dentro dessa consolidação e manutenção dos grupos e companhias, também há um item que pode ser pesquisa, né, Marcos? Pode ser memória. Também existe essa possibilidade. Você pode utilizar a verba para isso. Na Funarte, a gente tem, por enquanto, dentro das coisas, nas ações que nós estamos fazendo de memória, a gente utiliza esse acervo que você falou, que é do SEDOC, da Funarte, e a gente fez 3 exposições. Nós fizemos uma sobre a Glaucio Rocha. A gente está seguindo um pouco os autores e atores que dão nome aos teatros, às casas de espetáculo. Uma sobre a Glaucio Rocha, que ficou uma exposição super bonita. Uma sobre a Cacilda Becker. E essa última que está aqui é sobre o Plínio Marcos, que está em cartaz lá no Teatro Glaucio Rocha. No Teatro Glaucio Rocha tem uma sala, chama Sala Memória Aloysio Magalhães, que é só sobre a memória do teatro. A próxima exposição, essa está até o dia 27 de março, e é uma exposição muito bonita, muito bem feita. E agora, a próxima que nós vamos fazer é sobre o Pascoal Carlos Magno, porque vai abrir a Casa Pascoal, vai abrir o Teatro Duse. Então, vamos fazer uma exposição que certamente vai ser dividida entre essa sala memória e a própria Casa Pascoal, né? Uma exposição de fotografias, documentos e tal, tem uma curadoria super bacana para falar sobre essas figuras, né? Estão pensando em fazer várias exposições sobre o Paulo Otran, fazer uma exposição também que é uma proposta nossa sobre a Yara Amaral, que é muito interessante. Então, nós temos várias exposições sendo feitas. Agora, dentro dessa questão que você coloca na memória dos grupos, das companhias, dos trabalhos, isso é maravilhoso, né? A gente fazer. Então, isso também pode se encaixar dentro do fomento. Uma das coisas específicas, ele fomenta espetáculos, fomenta memória, fomenta pesquisa. Memória, pesquisa. Né? Fomenta você grupo. Pode ser também, sabe o quê? Reforma do espaço onde você está com o teu grupo. Pode ser reforma do espaço onde esse grupo... Está sediado, entende? Sede própria. Tem uma sede própria, está precisando de reforma, está precisando de consertar coisas, de fazer. Pode ser feito também. É uma coisa que às vezes as pessoas não sabem um pouco, é que o SEDOC, o Centro de Documentação da FUNARTE, que tem um arquivo em algumas áreas bem extenso, em outras menos, ele também trabalha muito com doações. Então, esse tipo de registro é interessante que as pessoas saibam que elas, no, podendo contribuir conosco, é algo que está ficando à disposição para consulta, que é super interessante que possam ter, doar, às vezes, o registro de um espetáculo ou de um processo, pode ser em vídeo, pode ser material gráfico.
é uma coisa que ajuda bastante a aumentar o acervo lá, que é uma coisa também... É, que é muito consultado por estudantes, por artistas, e também tem a biblioteca, lá na Rua São José 50, né? Tem uma biblioteca vastíssima, uma biblioteca muito boa de teatro, inclusive. Mas, Omar, falar um pouquinho sobre dança e teatro. É possível falar sobre dança e teatro ou só podemos falar sobre dança? Não, é muito possível falar sobre dança e teatro. É algo que são linguagens que estão trabalhando muito juntas, se cruzando, né? Se fala muito sobre a dramaturgia da dança, se fala muito sobre como os trabalhos de dança contemporânea foram trazendo a palavra, o texto, e também como os trabalhos de teatro foram incorporando questões corporais ou de espaço e físicas, de teatro físico, que também estão muito ligados à dança. Então, está tudo ligado. E a dança como cultura? Quer dizer, vamos dizer, o jongo, o samba, como é que isso pode funcionar dentro de um teatro para levar essa... não só levar a cultura do aspecto de costume, mas como levar para outros públicos conhecer essas manifestações populares? Olha, você sabe que essa é uma questão bem complexa e bem extensa, assim, para a gente conversar, porque, em primeiro lugar, existe uma questão da... Eu tive agora no Fórum Nacional de Dança, que a FUNARTE apoiou, que foi em Porto Alegre, e foi um encontro de pessoas de todo o Brasil, tanto na área de danças populares, dança de rua, dança de salão, como contemporânea, clássico. E isso se conversa muito, quer dizer, o que é a ideia de cultura e a cultura da dança é muito variada, né, dentro do Brasil. Então, eu acho que, em primeiro lugar, a gente precisa ter um olhar para o que existe, da maneira que existe, porque está dentro de um contexto que é importante valorizar. Agora, existem pessoas que, desde a contemporaneidade, decidem tomar, por exemplo, um trabalho com jongo ou algum trabalho, por exemplo, de dança de rua e transformar num produto de espetáculo cênico para ir para um teatro. Isso é uma opção de criadores, certo, né? Mas, assim, a gente está querendo olhar para a dança toda, inclusive a que acontece na rua, a que acontece no espaço não tradicional do teatro, e está apoiando isso de alguma maneira. E é muito importante ver como... Em outras regiões, por exemplo, com a caravana, a gente teve essa experiência, né? Você vai na região norte, em que uma companhia oficial, por exemplo, viajou o Amazonas de barco e foi dançar clássico em lugares que nunca tinha havido na praça, né? Desceram o Amazonas de barco, saíram de Manaus, passaram 3 dias viajando para se apresentar com a caravana da FUNARTE. Ou pessoas que têm ido a cidades do interior, aqui na região sudeste, que nunca tinham visto também dança, e levam aos teatros, no caso, quando existe teatro. Então, eu acho que é importante nós da dança termos um olhar de conversar com a sociedade, de mostrar, e que é uma preocupação de formação de público. Uma pergunta complicada agora. Como é esse desafio para você? Esse desafio é enorme. Esse desafio é enorme. Eu tenho falado muito para as pessoas da dança que a gente só vai conseguir fazer a dança recuperar e ter a percepção da função que ela cumpre com uma união muito grande da classe. E a gente tem conseguido conversar isso. Tem feito um trabalho de articulação, de conversa, que tem sido, assim, muito bom. Eu me sinto muito, muito realizado e muito feliz de estar podendo contribuir com isso. E temos, assim, discutido como é que você dialoga com a sociedade, inclusive para a sociedade entender a necessidade, né, e isso também vale para o sistema político, a necessidade de investir em cultura. Nós todos temos defendido, e a FUNARTE foi recuperada de uma situação que estava realmente calamitosa, né, no princípio dessa gestão. Foram recuperados os teatros, foram recuperados os equipamentos, mas também está sendo recuperado a ideia de que o Estado tem um papel nesse desenvolvimento, e é um caminho difícil, é um caminho muito difícil que a gente precisa sensibilizar a importância da cultura, né, e no caso da dança, para a sociedade, porque às vezes tem aquela ideia, nossa, mas uma sociedade que está com problemas tão graves de saúde, de moradia, de segurança, pode investir em cultura? A gente tem que, nós somos artistas, fazedores de arte também, estamos na área de burocracia e política pública, e sabemos que existe um efeito do trabalho que a gente faz, que serve à sociedade, que é uma riqueza, que devolve uma série de questões para a sociedade, que é fundamental para a identidade, para a economia, o papel da cultura. Então, a gente tem um trabalho enorme. Precisamos estar todos juntos nesse trabalho. Antônio Pedro,
Como é que o público, quando eu falo aquele público, eu digo aquele que normalmente não vai ao teatro, né? Volta e meia existe ou faz-se a preços populares, às vezes você procura sair dos grandes centros para oferecer. Acredito eu que o artista gosta, o ator gosta de levar essa peça para o público que geralmente não vai ao teatro. Agora, antes eu vou precisar de um intervalo para a gente voltar daqui a pouco para você dar a resposta. Olhar Cidadão volta daqui a pouco. Bom, voltamos com o programa Olhar Cidadão. Hoje estamos conversando sobre a política cultural e teatro. E no bloco passado eu falava com o Antônio Pedro sobre a diferença entre o teatro no grande centro e o teatro, ou o comportamento do público no grande centro e o comportamento do público, vamos dizer, afastado do grande centro, com preços populares. Existe uma diferença da reação deles? Com certeza que existe, porque o teatro, digamos, eu vou usar essa palavra porque é genérica, o teatro burguês, ou seja, o teatro um palco à italiana, certinho, que você paga o ingresso na bilheteria, certo? O teatro que nós praticamos normalmente nos grandes centros, ele tem um público, tinha um público que tem aquelas referências europeias todas, e conhece alguma coisa de dramaturgia, etc. Ele tem uma visão do que ele vai ver, diferente do cara que está ingenuamente lá indo pela primeira vez. E eu prefiro o ingênuo. Eu prefiro, nós fizemos agora o Ricardo III, nas zonas culturais, era uma maravilha. Quase 3 horas de espetáculo, um calor desgraçado, e o pessoal no Campo Grande em pé, né? Aquela parte em volta em pé, 3 horas em pé, e reagindo de uma maneira espontânea, como devia ser, inclusive, o público shakespeareano, né? Porque aquele monte de piratas ingleses, né? Que ficavam em pé na plateia, em pé. De terra batida, os caras ficavam em pé. O palco, que nem palco de rock, 1,5 metros de altura. Né? Pessoas em pé. 8 horas de espetáculo, não é? Porque com 5 intervalos e mais não sei o que, eram 8 horas. Que nem uma escola de samba. Cada intervalo o pessoal né? Entrava na cachaça. Enfim, saía a briga na plateia e tal. E na parte de baixo do balcão, assim, em volta, era a burguesia, e em cima os nobres. E os nobres tinham uma passagem que eles podiam passar para o palco a hora que eles quisessem. Entendeu? Então, eles estavam no balcão dos músicos, ficavam tocando, então, uma zona. Né? E o Teatro Elizabeth era um dos mais extraordinários períodos de adulto da história humana. O que acontecia é que aquele ator que estava lá fazendo, no meio daquela bagunça, com aquele texto super elaborado, ele conseguia calar a boca das pessoas nos momentos graves. Tanto que as peças elisabetanas, elas têm uma ida e vinda de coisas engraçadas e coisas terríveis, porque era um espetáculo que tinha que rodar naquele público de uma maneira interessante. Aí eu descobri, por exemplo, nesse negócio das lonas, lá o Ricardo III, as pessoas, que é muito engraçado, o Ricardo III é engraçadíssimo, é um cara engraçado. Né? O primeiro monólogo dele já diz as maldades que ele vai fazer, com uma ironia imensa, e quando o cara percebe que ele vai fazer a maldade, cai na gargalhada. Né? Então eles riam muito do Ricardo III. Na segunda parte, que ele vira rei e começa realmente a fazer coisas muito chatas, matar as crianças, aquela coisa toda, eles aí dessolidarizam com o Ricardo III. E começa, aí quando entra o Richmond no final, eles se ressolidarizam com o herói, entendeu? E torcem. E fica uma coisa gostosa de você fazer, viu? É uma relação muito forte que você tem com esse público que não é despreparado, ele está preparado, que ele está aberto emocionalmente para receber aquilo que você está fazendo. O outro fica meio besta, tem medo de rir, porque acha que Shakespeare não pode rir, porque tem que vir com essa coisa na cabeça. Shakespeare, aí fica lá sério, aquela coisa sentada, assim que você fica ali. Sentado, parado, a situação. Racionalizando. O cara não pode se mexer, não pode dançar junto, não pode cantar junto. Né? E os grandes períodos da teatral, os grandes momentos, que é o grego, né, o elisabetano, século de ouro espanhol, era outra coisa. Era uma coisa popular, muito popular. Então, essa elitização do teatro prejudica essa fluidez. E eu acho que você tem que mostrar para as pessoas
que o teatro é uma forma de expressão que está na mão dele agora. Não, porque é feito com o corpo dele, não é feito com outra coisa. Não precisa de um meio, pintar, não precisa aprender nada. Tem que chegar lá e se expressar através do seu corpo. E se ele se expressa através da sua cultura, ele se expressa imediatamente. Se você já tiver que aprender uma outra coisa, tipo, né, por exemplo, balé. Se for para dançar balé, ele vai levar 10 anos para dançar. Agora, se for para dançar samba, ele dança agora. Né? Uma coisa que me impressiona... Não, funk ele dança agora. Não tem problema. Uma coisa que impressiona muito no teatro grego, que é você tem aqueles teatros que tinham 20 mil lugares, 30 mil lugares. Há 2.400 anos, 20 mil pessoas deviam ser várias cidades que iam para lá, né? Era um festival. E era povo, né? Porque 20 mil pessoas... Era um festival que as pessoas viam quatro espetáculos, pelo menos, no dia, né? Uma tragédia, uma pastoral, uma comédia e mais alguma coisa. Né? E todo dia tinha. E depois tinha premiação e tudo. Sim, mas essa quantidade de pessoas representa que era uma questão popular. Popular, mesmo, totalmente. Era uma expressão do povo grego. Como o teatro elisabetano foi uma expressão do povo inglês, do renascimento inglês. Entendeu? Pegou na veia do povo, como forma de expressão sua. Né? O povo se via ali e ali se expressar. E hoje você tem, houve uma faixa, ou outra coisa também, que é o seguinte, de um tempo para cá, o teatro brasileiro foi se super profissionalizando nos seus meios, nas suas partes, e foi se desprofissionalizando no seu todo, que é a companhia teatral mesmo. Hoje você faz espetáculo 3 vezes por semana, 4 vezes por semana. Isso não é profissional. Uma atividade profissional você não faz 3 vezes por semana, entendeu? Uma atividade profissional você faz todo dia, com um dia de folga, né? Claro. Como a gente fazia. Então, hoje, não existe mais um teatro profissional brasileiro. Você tem companhias que vivem, mas sempre o pessoal conseguindo trabalhar em outros lugares, entendeu? Sabe? Uma ou duas pessoas podem viver de teatro. Às vezes faz um grande sucesso, aí passam anos e pode até ficar rico, porque o teatro pode deixar você rico. Fazer um monólogo e começar a encher o teatro, você pode acabar rico. Mas mesmo assim, quando você faz esse monólogo, para você, se você não tem dinheiro, para você conseguir estrear, você tem que botar nos percentuais o divulgador, a cenografia, o figurino, a música, tudo vai para o percentual. Quando o cara vai ver, ele está ganhando um negocinho desse tamanho. Porque como ele não tinha dinheiro para produzir, e ele precisa dessas pessoas todas para ele poder, que eu digo, a profissionalização dos meios, das partes, né? A gente fazia a nossa própria divulgação. Os jornais mandavam os fotógrafos para fotografar o seu ensaio. Não era você que tinha que levar a fotografia. Está me entendendo? Isso tudo mudou. Encareceu demais a realização. Você tem hoje um troço que é meio absurdo, né? Que é o negócio da meia entrada. Que é como se o cara estabelecesse que o seu preço tem que ser esse e pronto. Né? Eu achava que podia ter meia entrada na cesta básica. Não seria melhor? Você vai no supermercado, cesta base, paga meia. Não seria melhor do que pagar meia no teatro? E depois é o seguinte, você não pode fazer mais temporada popular. Se você fizer a 5, vai ter gente a 2,5. Você está me entendendo? Porque é obrigatório a meia entrada. Quer dizer, que eles não abriram nem exceção para uma peça popular. Na peça popular não tem meia entrada. Tem meia entrada. Não estou falando só. Pois é. Então você, quando você vai fazer uma coisa popular, que você quer anunciar R$5, na verdade você vai ter é quase 2/3 do público que paga meia entrada. Porque todo mundo tem meia entrada. Os velhos têm meia entrada, os comerciários têm meia entrada. Se você está no estado, o funcionário público tem meia entrada, o estudante tem meia entrada. Então é uma loucura isso. Porque eu, de acordo, assim, não, o teatro é cultura. O teatro é cultura e tem que ser feito para todo mundo, então tem que baratear o preço. Beleza, então paga a diferença, meu irmão. Não é? Faz o teatro popular só com meia entrada. Não, não é isso. Pague a diferença nessa meia entrada. Pois é. Porque se você... Esse aqui é o problema. Então, o que acontece? Você bota lá R$40, porque sabe que vai ganhar 20. E aí, assusta o público, R$40, não é todo mundo que pode. Tem uma frase maravilhosa da Cassilda Becker, que é não me obriguem a dar que é a única coisa que eu posso vender, não é? Que eu posso vender, não me obriga a dar um convite, ingresso, convite, porque é a única coisa que eu tenho para vender. Enfim, essas são situações que eu acho que é interessante, que para a própria Funarte, estabelecesse um ciclo de debate, de discussões sobre esses problemas da desprofissionalização da nossa profissão. Né?
Porque se eu vivi, eu tenho 44 anos nesse negócio, eu vivi quase 30 de teatro, quer dizer, era a minha atividade principal, não quis fazer o resto. Sempre fiz televisão desde 1960. Mas hoje eu não vivo mais de teatro. Não dá para viver de teatro. O Eric, quer fazer uma pergunta, Eric? Sim, sim. Eu gostaria de fazer uma pergunta mais pro lado da Funarte, assim. Até baseado no que ele falou. É, dentro dessas estratégias políticas, assim, que as pessoas estão pensando, dentro de planos, ideais, para a estrutura, o resgate, o incentivo do teatro e da dança, como os grupos, as companhias, a Funarte pretende competir com a TV, a internet, o cinema, e qual a melhor política para atingir a massa, assim, as classes C e D? Assim. Eu acho assim, que a gente, não sei se a Cristina também vai estar de acordo, a gente, em princípio, não pretende competir. Né? A gente pretende fomentar uma parte que não está no mercado, né? Principalmente apoiar, porque existe uma produção que, de uma certa maneira, tem seu mercado. Então, ela tem seus meios de sustentação. Eu acho que a gente tenta, como poder público, fomentar aquela produção que não tem mercado, por um lado, e tentar garantir o acesso. Essa questão que você falou do acesso é super importante. Eu estou pensando várias coisas ao mesmo tempo com essa pergunta. Uma delas, por exemplo, um acordo que está sendo feito com a área de educação para, em algumas situações, começar um programa cruzado de cultura e educação e ocupar o espaço ocioso dos teatros, né, de público. Então, por exemplo, você com tem na cidade... Né? Com estudantes, professores. Com estudantes e com professores. Quer dizer, ter uma possibilidade de que esses estudantes e professores possam ter acesso ao teatro facilitado a partir de um programa, né, para você, de uma certa maneira, estar utilizando o espaço vazio de público que existe. Por exemplo, na cidade de São Paulo tem um estudo de que 14% está ocupado do público. Então, você tem 86% de plateias que, de repente, esse programa pode e que é uma formação de público, é informação que está sendo passada. Então, isso é uma das maneiras. Outra das maneiras é que os programas que a gente faz, eles têm como contrapartida o pedido de preços populares. Então, se a pessoa está recebendo uma verba pública, a gente pede que ela garanta o acesso a mais pessoas. Essas são algumas das medidas que a gente pode fazer, não sei, Cristina. É isso, o financiamento do espectador, no caso, né? Você dá um dinheiro para ele poder baixar o preço. Claro. Dentro disso que o Antônio Pedro falou também, eu entendo, assim, dos dois lados. De um lado, uma produção que tentar com dificuldades, né? De ter que bancar ela própria, a meia entrada, a promoção, ela tem que... Você como produtor está financiando isso, quando na realidade o produtor não teria a possibilidade de fazer isso, né? É. Ele está tendo uma dificuldade financeira interna com isso. Ao mesmo tempo, quando, com isso que o Marcos fala, quando se recebe uma verba, por exemplo, um patrocínio, que na realidade é fruto da lei de incentivo, né? Federal, ou sei lá, estadual, municipal, mas que você recebeu uma verba, também não se pode, por exemplo, que tem vários lados, né, Antônio Pedro? Por exemplo, às vezes tem uma produção que ganhou uma verba boa para fazer uma produção e vai para um teatro público e quer cobrar R$50 o ingresso. Aí não dá. Entende? Porque como é que você vai para um teatro público onde você só tem 10% de, né, da bilheteria, você não tem mínimo, você não tem nada... Você, então, tem que possibilitar ao público um ingresso mais acessível. Você tem que possibilitar esse acesso. Então, isso a gente se preocupa bastante. Os ingressos nos teatros da Funarte são a preços populares. Os ingressos custam R$15. 7,5. R$7,5. A gente sabe que vai entrar muito R$7,5. Isso é verdade. Eu já fiz espetáculo a R$5,00, assim, eu como produtora, não Funarte, eu, Cristina, como produtora, Casa da Gávea, eu já fiz espetáculo a R$5,00 e a maioria da plateia pagava R$2,50, porque você não pode negar a meia entrada, mesmo que seja R$2,00, você vai ter que ter um. Eu vou pedir o intervalo para o último bloco e vou ver se a gente discute um pouco a importância da participação do Estado na realização do teatro. Olhar Cidadão volta daqui a pouquinho. Voltamos com o programa Olhar Cidadão, discutindo política de cultura com o teatro. Ô, Cristina, o que fez crescer o teatro grego, na verdade, foi aquele fomento do Estado, né, que de certa maneira fazia aqueles concursos, as pessoas apresentavam suas peças, era para o povo,
né? Essa coisa toda. Claro. É, mas, infelizmente, as pessoas aqui no Brasil parece que não entendem bem o que é um fomento do Estado, né? E o que é a pessoa... Na verdade, quando fala da minha, o Antônio Pedro fala da minha entrada, eu acho que pode-se fazer a lei da minha entrada desde que o Estado desse a outra metade da a entrada. Outra parte, né? Né? Você faz uma lei e quem paga é o ator ou a companhia e não o Estado, quer dizer, você... Tem que dividir, pelo menos. Tem que dividir, né? esse ônus. É, você acha que o Estado poderia ter uma participação maior nessa divulgação, que eu digo, na execução dessas peças? Eu acho que caminha para isso, né? Pelo menos a gente está procurando fazer um trabalho. Claro que não é perfeito, nada é perfeito. A coisa está em caminho, entende? Em encaminhamento. A gente está procurando fazer isso, procurar... O que eu acho que tem de mais interessante dentro dessa nova gestão do Antônio Grassi, dentro do Ministério do Gilberto Gil, é a possibilidade de diálogo, entende? Você conversar com a classe, conversar com as pessoas do teatro, conversar com as pessoas da dança, ir às cidades. Por exemplo, agora, o Antônio Gilberto, o Marcos, eu não pude porque eu estava com problema de saúde, mas o Grassi mesmo, tem viajado muito pelos lugares para falar com as pessoas, para fazer encontros, para conversar, para ver como é que a categoria está se mobilizando, quais são os problemas, para ampliar um pouco, para não ficar aquela conversa muito pequena de poucas pessoas, né? Tem uma coisa de algumas pessoas que teriam acesso às pessoas do governo, né? E conversariam ou pediriam patrocínio, etc. E fica aquela coisa meio do balcão, né? O que existe agora é uma coisa de conversar e ver isso na totalidade. O que tal cidade está precisando? O que está faltando? O que está acontecendo? Qual é a relação dessa cidade com a prefeitura? Qual é a relação dessa cidade com o Estado? Onde é que o governo federal pode entrar? Como é que pode fazer as parcerias? Eu acho que existe um pouco essa filosofia, né? E essa coisa de ir ao encontro das pessoas. Agora mesmo, segunda-feira, talvez esse programa já tenha ido ao ar, mas na segunda-feira, dia 14, vai haver um encontro com o ministro Gilberto Gil. Só com as pessoas do teatro, né? É o encontro do ministro com a categoria, com os atores produtores, para ver exatamente essas coisas que o Antônio Pedro está colocando aqui, né? Que ele colocou muito bem a coisa da desprofissionalização, né? Isso tudo são coisas que preocupam a gente, também, eu estou falando do Marcos e de mim, porque nós somos artistas e fomos chamados a participar de uma gestão, até um cargo público, né? O que é um trabalho danado isso, né? Por exemplo, eu fico o tempo inteiro dividida, porque ao mesmo tempo que a gente entende exatamente o que as pessoas estão passando, ao mesmo tempo nós somos chamados a fazer um trabalho e tem que ter um olhar crítico sobre todas as coisas e procurar ser justo, né? E procurar entender, e procurar ver todas essas coisas. Eu acho que existe uma absoluta sinceridade, uma absoluta vontade, força de vontade e vontade política de acertar. E de conversar com as pessoas e de ver o que está precisando e ver o que dá. Por exemplo, a Funarte fez a caravana. Levamos muitas pedradas, sabe assim? É pela internet, por telefone, por carta. Mas por que vocês fizeram isso? Por que juntaram o Sudeste com o Sul? Aí teve, não, então não vamos juntar mais, então não vamos fazer mais isso. Vamos aprender a lição. O que nós erramos na Funarte? Quer dizer, nós não. O que a Funarte errou na caravana? Errou isso não foi bom, isso não foi bom. Então vamos mudar isso. Vamos ver o que as pessoas estão querendo. Né? E não ficar numa posição assim, a gente sabe, né? Ninguém sabe nada, a gente tem que aprender, é um processo, todos nós estamos aprendendo, tem que ter a humildade de dizer, erramos aqui, agora nós vamos fazer diferente, blá, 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 blá. É isso que a gente vai estar fazendo agora, no fomento, né? Agora, infelizmente, acabou de ter um corte de 53%, né? Num ministério que já tinha pouco dinheiro. Então, por que isso vai atingir os programas da Funarte? Até agora, nesse momento... Nós estamos aqui, nós dois, nós não sabemos. Sabemos que os programas vão ser atingidos, mas que programas, até que ponto? Nós queremos fazer muita coisa, mas também a gente toda hora bate nessa história da verba, né? Porque precisaria fazer tanta coisa. A gente tem um programa no teatro, na coordenação do teatro, que a menina dos olhos da gente chama Laboratório do Ator, né? E o Laboratório do Ator é uma central de reciclagem do ator profissional. Quando a gente abriu o laboratório, as pessoas telefonavam para a gente e falavam assim, mas escuta aqui, essa oficina aqui é para quem quer ser artista? Eu falava, não, é para quem já é artista. Falava assim, mas artista é rico. Como é que faz uma oficina de graça para esses atores, essa gente rica? Eu quero botar meu sobrinho, que é lindo, que quer ser ator. Falei, olha, muito bem, seu sobrinho é lindo, ele quer ser artista, que maravilha. Mas a gente está fazendo, porque os atores precisam. Aí, claro. Assim, tem ator? Claro.
Não tem dinheiro para consertar o dente. A gente tem que ter o dente bom. Mas a gente tem que ter saúde para enfrentar o palco todo dia. E a maioria de nós não tem dinheiro para pagar um plano de saúde, pagar um bom dentista. Você é que nem jogador de futebol. É uma profissão atlética. É uma profissão atlética. Não, é ser jogador de futebol. O ator tem que ter saúde. Tem que ter saúde. Física, mental, espiritual, entende? Então você tem que ter um laboratório que ofereça professores assim, de excelência, e que você possa se reciclar, fazer um curso de voz, de corpo, fazer... Agora, por exemplo, estão tendo as oficinas do Amir. O Amir está lá no laboratório, está fazendo uma oficina maravilhosa com os atores, toda segunda-feira, né? Tinha um professor de voz, professor de corpo, tivemos a Camila Amado fazendo um trabalho maravilhoso, da tragédia ao teatro moderno, entende? Desde a tragédia, Pinter, toda. Uma maravilha, os atores adoram, né? É. E é de graça, então a gente achou que a gente tinha que colocar no Glauci Rocha, que é uma casa, que é um teatro maravilhoso, que tem o nome de uma grande atriz, né? Uma mulher maravilhosa, especialérrima, que a gente tinha que colocar uma coisa voltada para o ator, né? Então, a nossa filosofia dentro da coordenação, no caso, de teatro, é toda voltada para o ator, para a pessoa do ator. A gente dá um suporte para o ator, porque a imagem que o público tem do ator é um ator assim, que faz muito sucesso na televisão e que aparece numa revista, numa cobertura, tomando um milkshake de abacaxi, né? E não uma pessoa que está dando um duro danado para pagar o dentista. Né? Comendo então, um pastel de ontem. Comendo pastel de ontem. Eu comi muito pastel de ontem, porque o pastel de ontem fica. É. Então você não tem mais fome o dia inteiro, como um pastel de... Já vale, né? Então, não, e dentista, o dente é uma parte do corpo muito importante para tudo. É, de vez não em quando a gente encontra um dentista simpático, quase de graça. Não só pela dicção, mas também porque ele vai representar um personagem rico, desdentado, claro. Fica complicado. Pois é, não, eu digo dentista, mas é outras coisas também, né? A gente precisa ter saúde, como diz o Antônio. Sim, saúde. Então. Atlética. Acho que eu me desviei um pouco da tua pergunta. Não. A pergunta era... É claro que o modelo americano, né, que Broadway, etc., não nos serve. Né? Não. Embora, você diz, o modelo americano é Broadway, tudo é o ultra, só o mercado que dá, mas eles vendem ações. Eles vendem ações na bolsa. Eles captam dinheiro na bolsa. Tão longe. Mas não. São Paulo, como é que é? São Paulo, você tem alguma coisa que funciona comercialmente, e o resto é subvencionado. Uma grande parte, o resto é uma miséria. Entendeu? Então você tem os grandes musicais, né, que são e que paga, o cara paga 80, 90, 100 reais para assistir, não é? E lá existe esse público, esse dinheiro, etc. Tal, então ela tem uma, digamos assim, na cremosidade da torta, enfim, tá bonito. Agora, se você entrar lá dentro, cortar tudo, vai ter soja lá dentro, não vai ter chocolate, não vai ter nada. Vai ter pote de soja. O anúncio é bonito. O anúncio agora é bonito. Não, mas isso é que se você, mesmo nos Estados Unidos, a gente tem um negócio da Broadway, todas as universidades têm verba para a artística. Todas têm casa. Eu fui uma vez numa high school, lá perto de Nova York, lá com o Teatro de Arena, era um tremendo, era um teatrão brabo, com rendimento, com 2.000 lugares, entendeu? E dentro de um high school. Né? O nosso cachê foi pago pela high school, entendeu? Para falar sobre que era o zumbi, né? Uma história que, quando o Mayflower chegou lá em Plymouth, na Nova Inglaterra, em 1610, aqui já tinha uma república negra que era de escravos fugidos, né? 100 anos. A nossa diferença de colonização são 100 anos. Então eles ficavam impressionados com esses dados, né? Esses dados de que a República de Palmares já existia quando eles começaram, quando os peregrinos, os padres, né, os pais da pátria chegaram. E, enfim, então há um apoio à pesquisa. Por exemplo, quando nós estávamos ali, isso foi em 69, você vê, tempo para burro. Estava lá o Joe Shaken do Open Theater, estava fazendo, começando uma pesquisa paga pela Ford Foundation, que ele tinha um ano para fazer o espetáculo. E era sobre a morte, mas ele não sabia ainda o que era, ninguém sabia. Nós fomos lá numa das primeiras reuniões e ninguém sabia o que era. Tinha um ano tudo pago, um grupo de 30 pessoas, num tremendo de um galpão,
entendeu? Um ano para preparar um espetáculo pago pela Ford Foundation. É, você tem umas fundações, tem muitas fundações. Muitas fundações. Verba. Então, e a fundação, na verdade, é dinheiro do Estado. É. Porque em vez dele pagar um imposto de renda, ele transfere aquilo que vai. Aqui o sujeito faz o seguinte, ele faz a fundação da firma dele, ele bota o dinheiro da firma na fundação com a firma do outro que vem aqui, entendeu? E o cara acaba fazendo com o seu imposto de renda devido uma coisa para ele próprio. Uhum. Né? Essas confusões que a gente tem que, de repente, tentar corrigir ainda, né? Que você tem um tipo de incentivo que é feito para o produtor independente e não para as grandes instituições. É. A grande instituição não tem que ter incentivo, né? Claro. Tem que botar lá o dele mesmo, porque inclusive, você declara que teve um lucro de 2 bilhões no trimestre, pode contribuir modestamente para a nossa cultura, mas aqui os feitos não fazem esse tipo de coisa. Né? Tem umas distorções aí, né? Porque se diz incentivo, mas incentivo é quando você dá um pouquinho para estimular que entre o resto. É. E não quando você dá 100% para ele. Então, tem uma distorção aí. É. Boa. Felizmente terminou o tempo. Eu queria agradecer a presença do Antônio Pedro, da Cristina Pereira, coordenadora de teatro da Funarte, do Érico Paiva, aluno de filosofia do quinto período aqui da UERJ, e do Marcos Moraes, coordenador de dança da Funarte. Muito obrigado e até o próximo programa Olhar Cidadão.